Gente, bora terminar. De chocolate, uma colher de sopa de manteiga, molde para preparar cada. Coloque o açúcar em uma forma de burro no meio de 20 centímetros de diâmetro. Leve diretamente ao fogo até o açúcar derreter. Cuidado para não deixar o açúcar queimar. Acresce a água e deixe ferver por 30 segundos e desligue o fogo. Pudim. Coloque todos os ingredientes no liquidificador e bata rapidamente por 1 minuto. Transfira o pudim para formar com a quadra já preparada e leve para causar um banho marinho por 50 minutos em forno médio. Pré-aquecido em 180 gramas, retire e deixe esfriar. E dissolva com cuidado o polvilho grão no lado e as raspas de coco. Olha, gente, bolo de pudim de chocolate, olha que delícia. Chocolate, mas é delicioso. Olha, gente, sorvete diferente. Renda 12, pontuação, tempo 20 minutos, dificuldade 1. Ingrediente: 500 gramas de inhame descascado e cozido com água e 2 latas de leite condensado e 500 ml de creme de soja. 1 colher de sobremesa de essência de baunilha. Modo de preparo: no liquidificador, bata o inhame, o leite condensado e creme de leite de soja e essência de baunilha. Coloque a mistura em um recipiente plástico, leve ao congelador, deixa lá em 1 dia para o outro. Depois de congelado, o doce mantém um tempo fora congelado até servir para não ficar duro e acrescentar fruta de época com banana ou morango picada para servir. Olha, ó. Gente, gostoso. Olha atrás. Essas bolotinhas fresquinhas de chocolate, você pode botar aqui também M&M para ficar mais gostoso. Olha a deliciadura, mas é boa. Nós vamos aprender cupcake de cenoura. Olha os ingredientes, de novo vou falar. Ó. Tô botando 3 cenouras de coco, 3 cenouras, colheres de sopa de óleo de coco, 3 ovos e 2 colheres de sopa de açúcar de coco, 4 colheres de sopa de farinha de arroz e colher de sopa de fermento em grãos cozidos e 1 colher de chá de fermento químico em pó. Cobertura: 1 xícara de chá de leite coco e 3 colheres de sopa cacau em pó. 2 colheres de sopa açúcar de coco e 1 colher de chá de essência de baunilha. Modo de preparar: batata líquida, a cenoura picada em ovo, óleos, açúcar de coco, erva, uma vasilha, peneira a farinha de arroz e acrescente fermento armazenamento já cozido. Adicione a mistura do liquidificador e mexa bem incorporado e coloca na forminha que ele leva ao forno. Aquece 180 graus por cerca de 35 minutos. Cobertura: misture todos os ingredientes e leve ao fogo e mexa engrossa. Quando tiver consistência aparece calda, você já pode usar lá ainda quente. E tchau! Oi, gente, nós vamos fazer bolo de iogurte com canela, é de 12 fatias e temperatura 40 minutos de dificuldade. 1 pote de iogurte, 1 ou 2 xícaras de chá de óleo, xícara de chá de açúcar e 2 xícaras de chá de farinha de trigo, 3 ovos e 1 colher de sopa de fermento em pó e 1 colher de sopa de canela e 1 colher de sopa de essência de baunilha. Modo de preparar: gente, a farinha em uma forma reservada na bateria.
Bata todos os ingredientes com exceção de farinha de trigo e o fermento em pó. Em seguida, eu coloque a massa em uma tigela e acrescente a farinha de trigo em fermento em pó. E mexa levemente até que a massa fique homogeneizada e despeja na forma e leve para assar no forno e pré-aquecido a 180 graus de aproximadamente 30 minutos. E tá pronto. Esse aqui, ó, bolo de iogurte com canela. Você faz o bolo de canela e despeja o iogurte e a canela. E por cima, olha a textura. Então que fica delicioso, olha. Gente, essa daqui eu vou mostrar esse daqui, ó. Bolo de cappuccino com calda de quente de doce de leite e café. Eu só vou mostrar, olha. Aqui tem o modo de preparar também, né? E aqui o outro coisa. Pronto, só acaba. E também eu quero mostrar vocês também, ó. Mini bolo de laranja, aqui tá o ingrediente, aqui como modo de preparar. E aqui, ó, aí tem esse bolo de iogurte com doce de leite, aí eu vou mostrar, entendeu? Agora, gente, tchau, dá 1000 likes, inscreve-se no canal para receber mais receita inscrito. Vou contar até 3 para você se inscrever. 1, 2, 3, vocês são bonitos demais. Tchau, meus amores. Uau!